E a malta da Kirri Magic, sejam muito bem-vindos ao canal da KV Music Beats. E este é o primeiro vídeo de uma série de vídeos que vão acontecer aqui no canal relacionados com FL Studio Mobile. Conforme já falei aqui em vídeos anteriores, as DAWs e as soluções mobile são muito procuradas nos dias de hoje porque há cada vez mais a necessidade de produzirmos música ou no telemóvel, ou no tablet, ou fora de casa, ou nos transportes. A tecnologia já nos oferece de forma bastante fácil essa possibilidade e por isso neste vídeo nós vamos introduzir o FL Studio Mobile. Vamos falar um pouco sobre esta aplicação ou sobre esta poderosa aplicação. Eu posso dizer de boca cheia, pelo menos para já, tendo em conta todas as DAWs que eu já testei mobile, que esta é a melhor, sem dúvida. Ainda não testei tudo, portanto não posso dizer que esta é a melhor, mas de todas que eu já testei, inclusivamente daquelas que eu já trouxe aqui para o canal, o FL Studio Mobile é a melhor. Bastante leve, bastante simples, fácil de trabalhar, um workflow excelente e uma qualidade para produção, mixagem e mastering sensacional. Já dispomos de muitos recursos que encontramos no FL Studio enquanto DAW para PC, já encontramos esses recursos aqui também na versão mobile e é sobre isso que nós vamos falar aqui neste vídeo. Vamos fazer aqui uma pequena tour, vou-vos apresentar os ambientes, explicar-vos de uma forma geral como é que esta DAW funciona, quais é que são os ambientes, as principais funcionalidades, onde é que podemos encontrar as coisas e tudo mais. Mais adiante aqui no canal faremos tutoriais mais específicos e mais detalhados sobre algumas funcionalidades. Antes de mais, eu gostava de dizer que a DAW e a versão que eu estou a utilizar é uma versão paga. Vocês podem descarregar a aplicação quer no Google Play para Android, quer na iTunes para iOS. Aqui em Portugal, ou pelo menos na Europa, esta aplicação ronda o preço dos 18 a 20 euros. Portanto, eu não sei como é que será o preço nas Américas, mas pelo menos aqui eu considero que está a um preço acessível, tendo em conta a qualidade e os recursos que nos são oferecidos para o telemóvel. O FL Studio Mobile não está disponível em demo, sequer para vocês testarem, pelo menos para o telemóvel ou para o tablet. A forma que vocês têm de testar esta DAW, caso queiram testar antes de comprar, é descarregando o demo do FL Studio para PC e depois então dentro do demo do FL Studio vão encontrar um plugin que é o FL Studio Mobile. Vocês poderão testar apenas o FL Studio Mobile no PC através de um plugin que emula a DAW do telemóvel. Agora, a nível de demo não é impossível, só mesmo adquirindo através do Google Play e do iTunes. De outra forma, não dá para testar a aplicação. Também gostaria de dizer que todos os nossos cursos, quer na Udemy, quer na Hotmart, serão atualizados com conteúdos relativos ao FL Studio Mobile. Nós vamos carregar um mini curso apenas dedicado ao FL Studio Mobile dentro dos nossos cursos que estão disponíveis na Udemy e na Hotmart. Antes de avançar aqui no vídeo, vou pedir apenas que não te esqueças de fortalecer o vídeo com um like, deixares o teu comentário, a tua impressão, interagires, partilhares o vídeo com algum amigo que precise de aprender sobre esta aplicação e caso estejas aqui pela primeira vez, também não te esqueças de te inscrever, ativar o sino das notificações. Nós estamos aqui a partilhar todas as semanas conteúdos sobre produção e beatmaking para que possas aprender e desenvolver aí os teus skills. E caso não conheças o nosso trabalho e os nossos cursos de produção que temos disponíveis, visita www.kvmusicbeats.com, onde temos todo o nosso material para produtores e beatmakers. Feitas as apresentações e a publicidade, vamos então para o que interessa, para a DAW. Neste momento já tenho um projeto aberto. Conforme vocês podem ver, o modo arranjo e a zona onde vamos carregar os clipes e arranjar ou produzir a nossa música é bastante fácil de entender, bastante simples. Todos os ambientes desta aplicação estão interligados. Não há aqui ambientes que precisem de serem invocados conforme a ferramenta que estás a utilizar. Já está tudo praticamente embutido no workflow, porque aqui ao centro vamos ter o arranjo ou a dita playlist do FL Studio. À esquerda vamos ter as máquinas ou os plugins que estamos a utilizar. Tanto que se eu carregar no plugin eu vou abrir assim de forma rápida apenas um misturador principal de cada plugin, nomeadamente volume, panorâmica, solo e o mute. Eu posso controlar tudo aqui e depois tenho então aqui os respectivos clipes deste mesmo plugin. Eu para já posso esconder esta área e se quiser entrar dentro das configurações deste plugin que já está configurado, eu venho então aqui ao menu do lado direito. Tanto que se eu mudar de plugin, eu vou mudando ali o interface também neste menu. A qualquer momento eu posso esconder este menu e se quiser abrir o menu de transporte ou, neste caso, o controle de teclas deste plugin aqui, então eu abro esta zona de baixo, reparem. Tanto, por exemplo, se eu for para as baterias ou para os drums ou para o step sequencer da bateria, eu deixo de ter teclas e passo então a ter pads. Se eu voltar para as teclas ou para um sintetizador, eu passo a ter aqui em baixo as teclas novamente. Portanto, conforme podem ver, é bastante simples de se trabalhar e de se aceder aos ambientes. Vimos aqui propriedades rápidas do plugin, aqui os controles do plugin e aqui em baixo a física e o menu de transporte. Eu posso aumentar isto e diminuir ou posso até esconder e ficar só com o play que está aqui. Os menus aqui em baixo são bastante simples de compreender. Reparem, aqui eu tenho o tempo, eu posso definir aqui o tempo do projeto a nível de BPM. Agora vamos manter os 128.
aqui volto para o início, aqui para gravar, aqui tenho mais algumas funcionalidades que iremos usar em contexto ao longo destes vídeos que eu vou fazer, portanto não vale a pena estar aqui a explicar tudo em detalhe, porque isto tem mais depois a ver com links e com automações, é matéria um pouco mais avançada, mas eu vou cobrir tudo isso porque tem aqui uma forma muito específica de se trabalhar com os envelopes ou com as automações, por exemplo, mas funciona muito bem, é bastante fluida e fácil de entender esta forma de trabalho. Ainda aqui no menu de transporte eu posso, por exemplo, vir aqui e abrir um misturador central, um mixer, onde eu então vou trabalhar em detalhe os volumes e vou mexer com algumas configurações adicionais. Se eu quiser, ainda dentro dos plugins, por exemplo, tem aqui este plugin principal, mas eu posso descer aqui e adicionar um audio effect, aquilo que eu quiser. Bastante simples, eu posso agora, por exemplo, carregar aqui um reverb, só como exemplo, e neste momento já tenho mais um reverb carregado nesta track. Depois posso fazer as automações, por exemplo, esta faixa aqui embaixo é uma automação deste sintetizador, e para cada automação depois teremos que criar uma faixa dedicada de automação para o plugin ou para o parâmetro do plugin que estamos a utilizar. E assim, de uma forma muito rápida, já cobrimos os aspectos principais, porque depois ainda temos aqui o menu principal, carregamos aqui no logo do FL Studio, e aqui é onde nós vamos às opções, à loja, partilhar. Podemos já carregar aqui algumas músicas template que o FL Studio traz. Uma delas é esta que já está aqui aberta, aqui atrás. É apenas isto. Eu agora posso escolher então aqui uma música, por exemplo, vou carregar aqui um House do Permits e vamos antes de mais escutar a qualidade. A qualidade da música, a qualidade da mixagem, a qualidade do áudio. Eu acho que está muito bom. Vamos ouvir aqui cerca de 30 segundos ou um minuto só para vocês ficarem com uma ideia. Passou um bocadinho mais daquilo que eu tinha dito, mas conforme podem ver, a qualidade está muito boa. Eu acho que, não há margem para dúvidas, temos aqui uma grande DAW e muito fácil de trabalhar. Também gostava de dizer que, a nível de desempenho e bateria, para já ainda não notei grandes problemas, até porque ainda não entrei muito a fundo em grandes projetos, mas aqueles que eu tenho corrido, aberto e explorado, não têm dado problemas nenhums, o móvel aguenta-se bem. Também gostava de dizer que ela ocupa cerca de 1 giga no espaço interno do telemóvel, portanto, caso pensem em instalar isto, garantam esse espaço, porque é necessário sempre algum espaço para este tipo de aplicações, e estamos a falar de uma DAW profissional. Agora, aquilo que nós vamos fazer, então, muito rápido, é tentar criar um instrumental. Tentar não, vamos criar aqui uma pequena batida, um pequeno bass, um sintetizador, fazer uma cena simples, para não perder muito tempo, para entendermos um pouco melhor aqui o workflow dos clipes, como é que vamos controlar toda a informação. Vamos lá, então. Aqui no menu principal vamos fazer New, e reparem que temos aqui uma cena muito interessante. Eu posso já criar aqui um projeto com uma template de plugins, nomeadamente a bateria, um sintetizador de baixo, um sintetizador de piano, por exemplo, e ser mais rápido e mais célere o workflow. Para já, então, eu vou carregar aqui uma template de electro, eu gosto deste registro mais EDM, mais eletrónico. Depois vou configurar aqui o BPM, eu gosto de trabalhar na ordem dos 115-120, mais ou menos. Reparem que este seletor de BPM está muito interessante, está muito giro, eu nunca tinha visto nenhum assim, temos que andar aqui às voltas para encontrarmos. Isto até dá uma dinâmica e uma suavidade interessante. Eu vou pôr aqui a 118,
batidas por minuto, está bom, certíssimo. Então, como eu carreguei uma template eletro, eu vou ter já aqui os drums e depois aqui embaixo mais 4 plugins ou 4 sintetizadores. Cá em cima tenho uma pista de automação e eu creio que esta aqui seja o master, é a primeira que é carregada. Deixem-me só confirmar. Exatamente, reparem, eu ao abrir o plugin, ou neste caso as propriedades desta pista, aqui em cima já tenho o master. E dentro do master, neste momento, já tenho aqui um FX limiter e um FX leveler, que são dois plugins de mixagem. Aqui depois em baixo temos a bateria e é aqui que vamos começar a trabalhar. Portanto, vamos entrar dentro do plugin de bateria, só para nos ambientarmos. Reparem que este plugin de bateria tem 4, 7, 10, 11 samples e ainda tem aqui a possibilidade de carregar mais 11 samples. Portanto, dá para 22 samples este rack. Para já, aquilo que eu tenho aqui é um kick, snare, hat, cymbal e percussões. Três aqui e um tom aqui. Pronto. Isto agora não é muito relevante. Eu também não vou mexer muito aqui nas propriedades deste plugin. Este Drums 1 também tem um FX filter, um FX compressor e tem um FX reverb desligado neste momento. Eu posso ligá-lo depois mais à frente. Mas para já, não vamos mexer aqui em nada. Vamos manter como está, até para não perdermos muito tempo. O que eu vou fazer, em primeiro lugar, é criar um clipe. E aqui, no arranjo, o workflow é bastante interessante porque tu, qualquer operação que faças, tens de dar a ordem na opção. Tirando aumentar e diminuir o clipe. Já vão entender porquê. Eu vou ter que carregar em cima da zona que eu quero criar o clipe e depois dizer que quero um clipe. Então ele vai criar um clipe 4x4, que é a estrutura que eu tenho aqui, padrão, 4x4. E depois duplo clique no clipe, ou então eu posso voltar aqui e se clicar em cima eu vou ter Copy, Del, Snap, Edit ou então More. O que eu quero neste caso é Edit. É a mesma coisa que fazer duplo clique no clipe. E o que vai acontecer? Vai abrir aqui o Step Sequencer, bem ao estilo do FL Studio. É claro que aqui a apresentação é um bocado diferente do PC, não tem o espaçamento entre as posições, mas eu ao carregar, reparem que tem ali aquela marquinha típica da posição MIDI. Portanto, vou criar aqui uma cena para já simples. Algo deste tipo. Ok, e vamos continuar aqui, por exemplo. Tá bom, o que temos aqui já agora? Vamos fazer outra coisa já agora, vamos aproveitar e vamos criar aqui mais 4, só para ficarmos com uma 8x4. Acho que assim está bom. Deixa lá ver o que é que podemos fazer aqui. Ah, aqui pus a mais, ele já abriu mais 4. Porque ele faz a repetição de forma automática, não preciso de limitar a zona de repetição no arranjo. Ele vai exatamente até ao último clipe que tu tens no arranjo, não precisas de limitar. Então isso ajuda muito. O sistema de repetição aqui do FL Studio Mobile está bastante simplificado e tira-nos esse trabalho extra, que é andarmos à procura das zonas para pôr a repetir durante o processo de produção, porque tu muitas vezes não queres pôr a repetir, tu precisas de pôr a repetir para criares a sequenciação e para ser mais rápido o teu trabalho. E aqui no FL Studio Mobile não precisas te preocupar com isso em momento algum. Para já e até agora não precisei, pode ser que em contexto surja essa necessidade, mas vamos nos manter assim. O que eu tenho para já então é a batida. Reparem, uma coisa extremamente simples, e o que eu vou fazer desde já, e posso fazer, isto é uma semelhança que esta DAW tem com o Ableton, é, por exemplo, eu agora vou então ao final deste clipe, e se eu quiser manter mais tempo o clipe, é só aumentá-lo,
até à zona que eu quero e depois a repetição automática trata-me do resto. Portanto, na prática, eu já tenho aqui dois clipes de 8x4, basicamente. Vamos só pôr aqui isto no início. E vamos passar para o próximo instrumento. Vamos então ver o que é que temos neste aqui verde. Eu carrego aqui, se eu não souber o som, venho então aqui às teclas dele e vou ver o que é que temos aqui. É um bass. Vamos trabalhar aqui no C3, portanto, a mesma história, clicar na zona onde quero criar o clipe, faço isto, e como vou querer este clipe a repetir até ao fim da bateria, eu posso já aumentá-lo até à zona que eu quero. Deixa-me ver, é até aqui assim. No entanto, eu vou trabalhar num esquema de 8x4, mas basta-me só criar o clipe uma vez, portanto, duplo clique, basta-me criar aqui estes 4, aliás, não é estes 4, é 8. Portanto, eu aumentei-o até 4, mas se eu produzir até aqui, vai ficar duas vezes. Exatamente, só vão ficar duas, tal e qual como na bateria. Mas pronto, agora o que me interessa é ir aqui ao clipe. Eu vou criar aqui uma melodia básica. Deixem-me ver se eu consigo ver onde é que está o C3. Está aqui. Está pequeno, mas está aqui. Vamos só ver como é que isto está a ficar no modo arranjo, por exemplo. E não sei se perceberam, eu consigo aumentar e diminuir a nota com bastante facilidade. Por isso é que eu acho que o workflow está muito bom mesmo. Eu aqui neste tutorial estou a usar rato, já devem ter reparado, não estou a usar o dedo, mas tudo aquilo que eu estou a fazer é com o clique do lado esquerdo, é só tudo como se fosse um dedo. Estou a trabalhar com este dedo também, mas em vez de ser na tela, é num botão, o que facilita as coisas para mim aqui deste lado. Mas teve que ser assim, porque tecnicamente tive muitas dificuldades em capturar a aplicação no telemóvel. Por isso é que tive que arranjar aqui uma solução, o emulador, tudo dentro dos conformes, para conseguir produzir este tutorial assim de uma forma até fácil. Vamos manter o baixo para já aqui neste registro, não vamos mexer muito nisto. Eu acho que a nível de volume está tudo bem, também não preciso aumentar e diminuir aqui bateria ou bass. Para já temos bateria e bass. Eu sei que pus lá a template de electro, mas esta bateria parece algo mais na onda dos anos 80, daqueles drum machines bastante simples. Enfim, é brincarmos aqui um pouco, misturarmos aqui um pouco e ver até onde é que isto vai. Já a seguir temos outro sintetizador, parece-me também ser um plugin mais no registro de bass, portanto eu não vou mexer com este, já tenho um bass, não quero tornar a coisa muito confusa. Deixa eu ver o que é que tenho aqui. Também é outro bass. Este não, mas como é eletro, o eletro vive muito dos baixos. E se estivermos a falar de eletro puro, tu não precisarás de muito mais plugins daqueles que tens aqui realmente. Por isso, o que eu vou fazer desde já é chegar aqui, neste plugin. Vamos aqui assim, e vamos apagar. Para poupar recurso aqui ao nosso projeto, vamos apagar aqui os nossos plugins todos. Já agora. Estou a apagar os plugins, os efeitos, aliás, deste plugin. Portanto, a ideia não é esta. A ideia é apagar mesmo o plugin. E para isso basta então vir aqui, clicar em cima do plugin, aqui assim nesta zona, ficar a pressionar, largar, e depois Delete Channel. Delete. Ficar a pressionar sem largar, vai-se abrir o menu de contexto, Delete Channel. Pronto, eu vou a apagar estes channels porque eu não vou utilizar, basicamente. Portanto, vamos poupar aqui recurso ao computador ou ao telemóvel e vamos carregar aqui no mais. Aqui no mais, então, vamos ter outros instrumentos, para além daqueles que foram carregados por definição, e conforme podem ver, todos estes nomes aqui são familiares para vocês. Por exemplo, Direct Wave, Mini Synth, GMS. E, portanto, neste vídeo vamos usar aqui um Mini Synth, e nós vamos querer então no Mini Synth, eu podia também escolher entre os meus ficheiros os basses, neste caso preset, keys, LED, pad, synth, etc. Portanto, neste caso bass, keys, LED, pads e synth. Aqui neste caso o que eu quero são keys, para criar aqui, para destoar um bocado mais nos agudos, e depois posso escolher aqui o preset.
Neste caso, vamos escolher aqui, para este vídeo, vamos escolher aqui o mouse, por exemplo, vamos ver que som é que temos aqui, e eu não preciso que ele aceite. Neste momento está escolhido o mouse, eu vou fechar e venho aqui e testo. O mouse, mais uma vez, também é bass, não é bem isto que eu quero, é uma coisa grave, ou então não. Vamos descer aqui para baixo. Eu vou pôr aqui dois teclados. Mesmo assim não gostei, portanto vamos voltar ao plugin aqui. O que eu vou fazer desde já é apagar isto outra vez, porque não é isto que eu quero. Vamos adicionar aqui novamente um plugin. Vamos colocar mesmo o GMS. E aqui no GMS vamos então escolher teclas. Depois podemos fazer o preview aqui do que é que nós queremos. Vamos colocar este. Uma coisa aguda mesmo para destoar. Portanto, ele já está aqui. Vou fazer clipe. Vou pôr o clipe na zona que me interessa. Eu neste caso, se calhar até... Agora enganei-me e dupliquei. Não é isto que eu quero. Vamos apagar este Dell. Vamos aqui ao primeiro que criámos. Vamos aqui para o início da timeline. Este aqui vai ficar mesmo 4 vezes. Este eu não vou fazer um 8x4. Eu vou mesmo fazer um 4x4 puro. Está aqui já. Agora duplo clique e vou trabalhar então aqui apenas com dois. Vamos aqui para os sons mais agudos. Pôr isto num tamanho mais pequeno. E vamos iniciar aqui no 7, exatamente. Deixem-me voltar aqui para o arranjo, só para ver onde é que eu estou. Exatamente. É isso mesmo. Não, desculpem, aqui. Então não, vamos fazer diferente. Estamos só a testar. Ah, já sei, ele está ali com... Ele está com algum espaço a mais aqui no fim. Porque ele fica um tempo no silêncio, não sei se... Eu fiz mal a repetição aqui. Agora está certo. Bem, entretanto já temos
três instrumentos, três plugins neste caso. Podíamos continuar a adicionar camadas. Eu para já não vou focar muito aqui a questão do arranjo, estou a adicionar camadas em bruto e a criar sequências aleatórias só para vermos como é que funciona basicamente aqui o workflow. Agora sim posso carregar aqui o mini synth, por exemplo, posso experimentar uns LEDs. Antes de carregar o LED, ouvir o que é que tem aqui. Eu gostei do Highway. E começar já então aqui a criar uma cena mais na onda dos... É uma coisa mais grave. Vamos desde já criar aqui este clipe. Como eu já estou a mexer aqui no modo sequência, ao criar o clipe, portanto, ali daquele lado ele cria já aqui o clipe automaticamente. E agora aquilo que eu quero é para já só mesmo aumentar, para colocar tudo aqui no mesmo tamanho. Podemos cortar aqui no último. O último faz ali o break, faz o drop. Vamos ouvir. Eu acho que isto vai ficar muito alto, portanto vou baixar já aqui um bocado. E bora lá. Eu como quero dar uma abertura maior aqui a este último pad, então o que eu posso fazer já é ir aqui ao plugin e fazer aqui um add reverb, por exemplo. Eu vou baixar aqui um bocado o mix para não ter muito impacto, o decay também. Vamos ouvir. Reparem que para eu fazer paste, portanto, eu fiz copy clicando em cima, por exemplo, copy, e depois fica a carregar aqui e faço paste. Como agora não preciso, vou então apagar. Pronto, criámos aqui uma coisa extremamente simples, pessoal, portanto, é só para vos dar uma introdução, portanto, um pequeno tutorial, um pequeno exercício. Espero que tenham gostado, espero que tenham entendido, acima de tudo, a facilidade que é trabalhar com isto e a qualidade sonora, não só ao nível dos plugins, os sons dos plugins, como a qualidade geral de todo o projeto e de todo o master, é muito bom. Portanto, recomendo vivamente, podem contar com muito mais vídeos deste a partir daqui. Todos os vídeos que eu produzir aqui para o YouTube serão adicionados nos nossos cursos e nos nossos cursos, obviamente, terão muito mais material extra sobre esta aplicação ou sobre este plugin. Aqui no YouTube vamos continuar também com tutoriais mais generalistas. Nos próximos vídeos entraremos então nos detalhes técnicos e nas funcionalidades técnicas. Espero que tenham gostado. Se foi o caso, não se esqueçam de deixar um like, não se esqueçam de deixar um comentário aí em baixo, dizer aquilo que vocês acham. Caso tenham alguma dúvida, estejam à vontade, eu estou a responder a toda a gente. Por isso, não se inibam, caso queiram deixar a vossa impressão. Não se esqueçam também de partilhar este vídeo com os vossos amigos, adicionar o vídeo às listas de reprodução e tudo mais. Inscrevam-se no canal, caso estejam aqui pela primeira vez, ativem o sininho das notificações. Sigam-nos também nas redes sociais, Facebook e Instagram, onde partilhamos conteúdo adicional e onde anunciamos tudo aquilo que estamos a fazer aqui no YouTube. E visitem mais uma vez, conforme disse no início, o nosso site www.kvmusicbeats.com. Para já é tudo. Quem falou contigo foi o Remédio. Eu despeço-me com um grande abraço e... Halo!